Olha, eu sou a maior fã dos meus projetos. Eu amo o que eu desenvolvo, eu me apaixono pelos desenvolvimentos, eu me apaixono pelo processo de desenvolver, eu me apaixono pelo resultado, eu me apaixono pela seleção dos componentes eletrônicos, eu me apaixono por cada detalhe. Mas eu também não sou imune àquele sentimento de: será que eu abandono esse projeto agora e parto para a próxima ideia, para o próximo projeto? Será que esse projeto realmente vai dar certo? Porque assim, será mesmo que vai? Todo mundo que desenvolve passa pela mesma coisa, me diz aqui nos comentários se não é. Porque você já sentiu isso também? Você desenvolve também. Você tá fazendo seu projetinho, aí já tá pensando no próximo projeto, já tá pensando assim: ah, ele tá muito na gambiarra, não vai dar certo, não vai ficar do jeito que eu queria, quer saber? Bora abandonar isso aqui por aqui mesmo. Eu tô sentindo exatamente isso, exatamente esse sentimento de que vontade de procrastinar esse projeto até eu esquecer que ele existe, ele vai ficar na gaveta para sempre. E o pior é que é um projeto que eu queria botar na loja. É um projeto que ele é a continuação da linha de plaquinhas de gatinhos. Aqui, botei a pilha. Esse daqui é o nosso gatinho de Halloween. Eu desenvolvi ele com vocês em live e fabriquei 100 unidades, 50 da preta, 50 da branca, e esse projeto aqui ele já está disponível na loja para quem quiser adquirir. E continuando a ideia das plaquinhas versão gatinhos, a gente teria uma versão de gatinho de Natal. Só que eu tô tão desanimada com o projeto que eu não consigo entender o porquê. É um projeto que eu comecei curtindo muito o início do desenvolvimento. Eu fiz um brainstorm de ideias com vocês muito legal em live. A gente chegou num design super legal. E daí, agora que o projeto tá praticamente finalizado, eu tô querendo mudar um monte de coisa no projeto. Tô achando que ele não tá bom. Eu tô só achando que eu não deveria fabricar ele porque acho que, sei lá, não tá bom o suficiente, ou enfim, tô criando um monte de teorias sobre por que que esse projeto não deveria dar certo, ou porque ele não vai dar certo. Eu tô achando que ele não vai dar certo. Só que o problema é que eu já senti esse sentimento com vários outros desenvolvimentos, e toda vez que eu consigo superar esse momento de vai ou não vai, e todas as vezes que eu fui pro vai, normalmente o projeto deu certo. Eu senti coisas muito parecidas com o projeto de Halloween. Eu acho que parte da culpa disso é por conta de como que o projeto fica ali na sua versão semifinal, quando a gente consegue simular o projeto. Ele não fica com uma carinha tão bonita assim. Ele fica bonito, mas ele não fica tão bonito assim. Tão bonito quanto você espera que ele fique, sabe? Que, até porque ele é só um desenho, ele é só uma simulação, ele não é o projeto real. E na vida real o projeto fica muito mais bonito. Eu vou te mostrar como que fica, porque eu vou pegar aqui a plaquinha de Halloween. Eu vou comparar o projeto com a versão final para te ver como fica muito mais bonito e como vale a pena a gente continuar insistindo na ideia, porque a gente teve uma ideia e a gente dedicou tempo para estudar e desenvolver ela. E se a gente está muito quase lá, então a gente tem que superar isso. Então no vídeo de hoje eu vou superar essa minha barreira de desenvolvimento. Eu não tenho nem nome para isso. Por favor, me ajudem a nomear esse estado mental que a gente fica durante o desenvolvimento. E se eu vou superar, você vai superar também. Então pega, abre aquela sua gaveta e tira aquele projeto de Arduino que eu sei que você começou a montar e desistiu da ideia no meio do caminho. Bota na bancada, termina o projeto e me manda uma foto. Um vídeo. Pode mandar na nossa comunidade do Discord. O link vai estar aqui na descrição do vídeo. Você pode participar, pode mandar lá suas fotos dos seus projetos. Se você tiver dúvidas também, tira suas dúvidas de desenvolvimento com a nossa comunidade e participa lá também. Manda suas fotos e vídeos dos seus projetos que eu vou amar ver. E eu vou adorar saber que você tirou um projeto da sua gaveta também e fez com que ele pudesse ser finalizado. Tadinho do projeto, vai ficar lá pegando mofo. Não, não deixe isso acontecer, pelo amor de Deus. Vou abrir aqui o software de desenvolvimento e vou dar um jeito nesse projeto agora. Então, se você não me segue por aqui, se você não está acompanhando, chegou nesse vídeo de paraquedas, se inscreve aqui no canal, vem fazer parte dessa comunidade de Julia Labs que ama eletrônica, ama desenvolvimento. Eu tenho muita coisa legal para compartilhar com você. Então, já vem para cá, compartilha suas ideias, seus projetos comigo também. Bora fazer essa conexão aí. Esse aqui é o projeto de Halloween aberto no software de desenvolvimento. Ah, muita gente pergunta. Pergunta, já vou deixar aqui, ó. Eu utilizo o Altium Designer para fazer os meus desenvolvimentos, tá? Então esse software que eu estou usando aqui, que está aberto, é o Altium Designer. Essa daqui é a placa pronta e fabricada. E esse daqui é o projeto. Olha a diferença, gente. Olha a diferença. O hardware
fabricado. Deixa eu dar um foco aqui. Olha a diferença, gente. O hardware fabricado, ele é milhões de vezes mais bonito do que o acabamento aqui na simulação. Então, olha só atrás, como ele ficou legal, já soldado, né? Depois, ó, vocês olhem bem aqui essa solda para ninguém ficar falando mal da minha solda depois, tá bem bonitinha. Ó, que bonitão aqui, ó. O projeto aqui simulado e o projeto aqui fabricado, olha que legal. A diferença é absurda. Aqui é realmente para a gente conseguir visualizar, ver, ter um guia de desenvolvimento, mas o aspecto final da placa ele fica muito melhor, né? E nesse momento aqui, então, eu tô com um projeto de Natal que eu tô inicialmente utilizando aqui, uma eletrônica até bem parecida com o projeto de Halloween. Esse aqui é o projeto de Natal e eu tô achando ele muito bonitinho aqui, sabe? Na nossa visualização, na versão final dele. Olha como é que tá a eletrônica atrás. Mas eu não consigo explicar para vocês por que que a gente sente esse negócio, essa barreira aí de desenvolvimento. E bom, se você quiser me deixar uma mensagem de apoio aí para fazer esse projeto acontecer, me deixa aí. Eu tô tentando assim realmente entender na minha cabeça o que que tá faltando, o que que eu tô sentindo que tá faltando para eu realmente ir exportar os arquivos de fabricação desse projeto, finalizar ele de vez e mandar fabricar na PCBWay. Ontem eu abri uma live onde a gente fez algumas modificações na parte do circuito eletrônico que eu achei que foram bem interessantes, assim, bem relevantes, principalmente na parte do encapsulamento desse componente, que para fabricação do de Halloween eu utilizei um encapsulamento um pouco maior e depois eu descobri que não era necessário nem utilizar esse tipo de capacitor, nem esse encapsulamento maior aqui. E daí eu tô aproveitando para colocar esse, especificamente esse aqui, esse capacitor no projeto, porque eu comprei errado os componentes e daí veio um encapsulamento menor e daí eu queria botar em algum projeto para eu conseguir queimar esse estoque de componente que eu comprei errado, né? Júlia fazendo julices aqui, né? Mas assim, gente, depois de fazer toda essa modificação, toda essa troca de componentes, pensar sobre o componente que eu tinha aqui em estoque para eu desovar esse componente daqui, aí eu pensei: e se eu usasse outro tipo de LED? Se eu usasse esse LED aqui? Você tá vendo que esse LED aqui é diferente do que eu coloquei aqui no projeto? Ó, olha o LED do projeto, tá vendo? Esse LED que eu tô usando aqui, ele é um LED que ele tem já um microcontroladorzinho dentro dele. Então ele já é um LED microcontrolado. Eu não tenho microcontrolador nessa placa, gente. Só tenho os LEDs. O microcontrolador já tá aqui dentro desse LED. Eu fiz um vídeo no Instagram um tempão atrás falando sobre esse tipo de LED aqui, porque ele é muito interessante. Se você energiza esse LED, ele já começa a funcionar, ele já começa a fazer esses brilhinhos aí, essa brincadeira com esses LEDs aqui. O que cairia muito bem para a coroinha de LEDs do meu gatinho natalino? Inicialmente aqui, nesse projeto que eu coloquei, seria os LEDs aqui em cores, né? Então tem aqui a sequência, acho que é azul, vermelho, verde, azul, vermelho, verde, alguma coisa assim. E daí a gente fez um sequenciador que ele brilha em dois tempos esses LEDs azul, vermelho e verde. Usando esse LED aqui, ele faz um efeito um pouquinho diferente, porque ele, olha só, ele troca de cor, ele faz uma brincadeira de cores aí já automaticamente, tá vendo? Olha só. E por mais que esse LED aqui ele pareça, né, assim, mais rebuscado e tudo mais, a eletrônica final ficaria até mais barata nessa versão aqui do que nessa versão que tá aqui no projeto nesse momento. Então isso me fez pensar bastante sobre o assunto. E falando nela, essa plaquinha aqui com esses LEDs microcontrolados eu recebi lá da PCBWay. A PCBWay é uma fábrica que produz placas de circuito impresso. No Natal, normalmente, eles fazem algumas plaquinhas comemorativas muito legais lá. Eu tenho essa daqui de bonequinho de neve e eu tenho essa daqui de arvorezinha de Natal, que eu amo. Eles também sempre costumam fazer alguns eventos no final do ano que valem muito a pena participar, porque rolam vários prêmios bem legais. O pessoal aqui da minha comunidade ama participar. Eu conheço vários projetinhos de vocês que já foram para lá até no top
1 da PCB Way de Natal. A PCB Way está patrocinando o nosso vídeo de hoje e a PCB Way é uma fábrica que produz placas de circuito impresso. Eles têm um excelente custo-benefício. Eu fabrico as minhas placas lá na PCB Way. Então, se você já adquiriu algum produto da minha loja ou já viu os meus projetos por aí e conhece a qualidade do produto que eu entrego, é muito por conta de que a PCB Way me fornece um excelente custo-benefício. Um acabamento extremamente profissional. Dá para começar a fabricar placas a partir de $5 na PCB Way e eu tô deixando o link aqui na descrição desse vídeo. Nesse link tem um cupom de $5 para você utilizar na sua primeira compra e começar a desenvolver os seus projetos com essa carinha mais profissional. Se você quiser aprender a desenvolver um hardware, tem vários vídeos aqui no canal ensinando desde o zero até extrair arquivos de fabricação, até fazer sua encomenda de placa. Se você tem interesse em aprender sobre esse assunto, é só me seguir por aqui, continuar acompanhando os vídeos e fabricar suas placas lá na PCB Way. Aí o que eu tô pensando em fazer? Eu acho que eu vou replicar o projeto e vou desenvolver uma versão com esse modelo de LED aqui, para eu conseguir fazer essa comparação e entender para qual caminho que eu quero seguir, qual das duas versões eu vou fabricar. E inclusive já te convido aí para dar a sua opinião, o que você acha? LEDs nesse modelo mais clássico, vamos dizer assim, ou LEDs microcontrolados? Qual efeito você acha que ficaria mais divertido, mais legal, mais natalino também? Porque essa aqui é uma plaquinha de Natal, né? Então, que efeito você acha que seria mais interessante? Você pode me deixar aí nos comentários enquanto eu vou fazendo aqui a versão final desse projeto, né? Vamos fazer essas modificações. Deixa eu duplicar o projeto aqui, então. Fiz uma cópia do projeto e a gente vai mudar bastante coisa, porque esse modelo de LED específico, ele não precisa de resistor, ele não precisa de nada para funcionar, ele só literalmente precisa que ele esteja ligado na energia, numa bateria de 3 volts. Então, o que eu vou fazer? Para manter aqui um pouquinho da estética do que eu tô pensando pro projeto, eu vou manter esse LED aqui do nariz, que ele é um LED vermelho, que fica aceso o tempo todo. Assim que liga o botãozinho, o LED vermelho acende. E eu vou modificar só esses LEDs aqui que estão em volta, que fazem essa brincadeirinha, né, de ser um pisca-pisca. Então, bora fazer essas modificações. Esse daqui é o LED do nariz, então ele vai se manter. Deixar aqui pertinho da parte de bateria e botão, que também vai se manter. Agora, parte de tempo não vamos usar. E toda essa lógica maluca aqui dos LEDs também não vamos usar. Bora procurar pelo componente então aqui e encontrar qual o nome dele para eu conseguir adicionar ele no projeto. Tava pesquisando aqui, tentando entender qual que era o modelo de LED que foi utilizado, qual que era o encapsulamento, o tamanho dele. E eu encontrei aqui no próprio site da PCB Way. Eles têm uma área ali especial para compartilhamento de projetos. Eles compartilham também esses projetos que eles fazem. E eu encontrei esse projeto aqui, que foi um dos projetos natalinos que eles fizeram e que tem esses LEDs. E eu fiz aqui o download da lista de materiais, que se chama Boonlist. E é até legal você entrar, ver projetos que você gosta, que você se interessa, e aprender com esses projetos. Normalmente eles estão bem documentados aqui, tem os arquivos Gerber, você pode fazer o download, por exemplo, da lista de componentes eletrônicos, que é excelente para você estudar a eletrônica de um projeto, por exemplo, conhecer modelos de componentes que você não conhecia, ou às vezes tem alguma coisa que você quer exatamente aquele modelo, que era o caso aqui, né? Eu precisava exatamente daquele LED. Que LED que é esse? Qual é o nome desse LED? Qual é o número do encapsulamento? Quais são os detalhes desse componente? Então, consegui pegar aqui a lista da PCB Way, descobri que ele é um LED no tamanho 0807. É um modelo que eu tenho aqui, mas eu não tinha mais a embalagem dele para saber qual que era a documentação. E eu já testei aqui e é um modelo que ele se encaixa bem também no PED 0805, que é um LED padrão que eu já uso aqui, que eu tenho, por exemplo, na pontinha do nariz do gatinho. Ele já usa esse LED, então eu posso manter exatamente esse encapsulamento aqui para os meus LEDs. Então eu vou tentar fazer uma coisinha um pouquinho diferente. Eu vou voltar aqui, ó, dar um Ctrl Z, porque são exatamente esses LEDs aqui que eu vou precisar, mas daí o que eu vou fazer? Eu vou mudar a conexão deles. Então, ao invés de eles estarem aqui conectados dessa forma, eu vou fazer eles conectados todos em paralelo, que vai ser o suficiente. No caso, eles têm que ficar em paralelo aqui com esse LED que já existe, que é o LED vermelho. Então, bora botar a mão na massa, vou fazer isso agora mesmo.
ter que fazer o roteamento dessa placa todo do zero. Então eu vou colocar aqui unroute para todas as vias. Nossa, nem deletou todas, vou deletar aqui o restante à mão. A gente vai refazer esse roteamento aqui, porque agora a eletrônica tá muito diferente, né? A placa tá bem livre, na verdade. Vou deixar padronizado, colocando todos os lados de VCC para o mesmo lado, para que quando eu vá fazer a montagem eu tenha isso como base. Então os LEDs, eles são sempre montados na mesma direção, com o VCC sempre para cima. Isso vai me ajudar depois na hora de montar. Fica ligado, assim, nesses detalhes de como você vai posicionar os componentes eletrônicos, pensando que depois você vai ter que montar esse projeto, uma coisa muito importante, viu? Quando você não pensa nisso, normalmente você faz alguma coisa aqui que dificulta o processo de montagem depois. Então, você pensar onde que estão posicionados os componentes, se você vai soldar a mão, se a sua pinça chega lá. Esse tipo de coisa é muito importante. Eu já fiz muita besteira, muita mesmo, já dificultei muito coisas simples. Então todo projeto que eu uso LED, eu já sei. Vou sempre tentar padronizar ao máximo, colocar eles na mesma posição, pra não dar problema depois. Vou começar agora a refazer, né, o roteamento, vamos lá. Ah, já sei, eu vou fazer o plano de terra e o plano de VCC, isso vai me ajudar a rotear a maior parte, então calma aí. Deixa eu ver como é que eu coloquei esse polígono aqui. O top é VCC e o bote é GND. Ótimo, gostei, vai ficar assim. Na dúvida se eu faço trilhas ou se eu faço vias pra tudo. Vou fazer uma via só. Eu poderia criar várias vias aqui e só ir conectando o GND na outra face da placa. Mas, normalmente, quando o projeto ele é mais artístico, assim, quando eu acabo adicionando mais trilhas, o projeto fica mais bonito, né? Porque acaba que isso aqui aparece, assim, na placa, né? E também traz toda essa característica de ser um projeto eletrônico. Então, acho que fica super legal a gente manter aí essa ideia de manter as trilhas. Vou colocar uma via bem aqui. Depois eu tento ver se isso aqui bate com o design. Tem que cuidar do design, porque vai ficar a via bem no nariz. Ah, mas ficou uma gracinha. Gostei, vou deixar. Gostei, quer ver? Esse aqui fica aqui em cima. E aqui se eu puxar ela pra baixo. Vamos ver. Ah, ela não vai aparecer aqui na simulação, mas ela aparece. Eles vão fazer a perfuração aqui, ela vai aparecer depois. Vou deixar mais ou menos aqui, ó. Como se eu tivesse uma pintinha aqui. Vai ficar fofinho também. Gostei, gostei. O roteamento dessa versão aqui ficou muito mais simples do que da anterior. Vamos comparar, olha só. Esse daqui é a versão anterior do projeto. Tava usando um 555 para fazer ali a temporização, os dois tempos dos LEDs. E esse daqui ficou assim. Bem menos componente e bem menos espaço de placa. O que que acontece quando... Às vezes a gente olha assim, ah, nossa, esse LED aqui,
Ele realmente, ele é um pouquinho mais caro, porque ele já tem um microcontrolador dentro dele e tudo mais. Mas eu tô suspeitando de que o valor final do projeto, ou ele vai ficar o mesmo, ou ele vai ficar mais barato nessa versão aqui. Justamente porque trabalhar com vários part numbers diferentes, componentes diferentes, às vezes a gente acaba gastando mais por ter esses componentes diferentes dentro do projeto. Tanto por gerenciar um projeto com menos componentes é muito mais fácil, né? Quanto na hora da solda, a gente acaba economizando bastante tempo. Mas quando eu tenho menos componentes eletrônicos numa placa, normalmente ele pode ser às vezes um pouquinho mais caro, mas eu vou conseguir, às vezes, uma quantidade melhor, eu vou conseguir gerenciar melhor. Às vezes, como o componente já tem tudo dentro dele, ele também fica mais barato. Então, vou ver, depois eu vou fazer a cotação certinho para ver como que ficou. Fiquei bem curiosa, na verdade, para fazer essa comparação dessas duas versões de placa. Eu não sei se eu vou produzir as duas. Eu acho que eu vou produzir só uma das versões. E daí a gente pode ver, quem sabe, a versão vencedora e qual que é a mais queridinha de vocês para a gente colocar na loja. Ainda tá faltando a minha assinatura na placa. Eu ainda vou colocar ela aqui. Mas no momento temos isso aqui. Ó, não mudou o layout da placa. Eu achei que ia mudar um pouco, porque eu achei mesmo que os LEDs eles eram diferentes, que ele tinha um tamanho diferente, mas não. Ele manteve o mesmo padrão, o mesmo tamanho. Então, em questão de layout da placa, ficou a mesma coisa. Só a parte de eletrônica que ficou realmente bem livre, mas bem livre mesmo. Então, eu tenho bastante espaço aqui para escrever coisas, botar minha assinatura e deixar a placa mais disponível possível. E isso é legal porque a parte do bórum da placa vai ser bem fácil de soldar, então isso aí já tá me apetecendo para votar, dar a minha opinião como esse aqui como projeto final, porque quanto menos trabalho eu tiver, melhor, né? Depois, na hora da solda, isso aqui ser mais fácil, eu acho que vai ser uma mão na roda. Mas tá, vamos lá. Depois de acompanhar esse desenvolvimento, esses dramas do desenvolvimento, vamos dizer assim, qual das versões você acha que é mais promissora? Qual das versões você gostou mais também? Eu sei que talvez gere aí um mix de sentimentos, porque eu entendo como você se sente, porque eu me sinto da mesma forma, assim. Por um lado, a parte que tem mais componentes, a placa que tem mais componentes, ela tem uma eletrônica meio clássica, assim, de trabalhar com 555, tem os dois tempos de atuação. Então, tem uma coisinha de quem é fã de eletrônica ali envolvida, de tipo assim, que delícia fazer um projetinho assim, né? Se apaixonar pela eletrônica, pelo projeto. Por outro lado, o projeto com os LEDs microcontrolados também é legal, vai? Porque, poxa, um LED que eles colocaram um microcontrolador ali dentro, olha que coisa maluca, entendeu? É tipo assim, muito microeletrônica. Ele é um LED bem legal. E eu imagino que muita gente que gosta de eletrônica ou que está começando agora, quando adquirir um produto desse, chegar esse produto em casa, vai ficar se perguntando como que esse LED funciona. E daí vai gerar essa curiosidade, vai gerar uma pesquisa. E por agora eu estou tentando realmente fazer os meus produtos como produtos que inspiram as pessoas a procurarem, a entenderem, a estudarem mais eletrônica. Porque foi exatamente esse tipo de projeto que me motivou a continuar estudando, que me motivou a querer saber mais, que me motivou a entrar na graduação. Vocês sabem que foi por conta de que eu acendi um LED, que eu decidi fazer engenharia de computação, por exemplo. Então, eu tô sempre tentando trazer informações sobre os componentes que eu uso, sobre essa parte da eletrônica que me cativa tanto, que eu sei que quem é perfil aqui que segue o canal, que compartilha projetos comigo também, que participa das lives, tem exatamente esse mesmo sentimento sobre a eletrônica, né? Então eu fico um pouco nessa dualidade aí. Qual dos dois é mais legal? Pensando em todo esse universo, facilidade para soldar, custo do projeto, o quão legal é essa eletrônica, o quão bonito vai ficar o resultado final, eu fico aqui nesse mix de sentimentos, mas quero ouvir tua opinião. Deixa aqui nos comentários que eu vou ler e vou considerar a sua opinião também para finalizar esse projeto. Te deixo pensando qual das opções você mais gostou e a gente se vê no próximo vídeo. Pode ser? Tchau, tchau!